Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex na área, estamos de volta no GTA V e hoje vamos fazer um patrulhamento com a Duster aí da Rádio Patrulha, beleza? Duster muito bonita, muito bem feita. Vamos fazer esse patrulhamento com ela e vamos lá, vamos aguardar a primeira ocorrência. Vamos nessa. Pessoal, já estamos com uma primeira ocorrência. Possível, não sei o que quer dizer isso, mas vamos encostar lá. Encostar ali, vamos abordar esse veículo. Vamos chegar na manha, né? Tá em vermelho aqui. Opa, já tô vendo. É aquela van lá na frente, lá. Olha lá. Abordar ela aqui. Cautela. Aproveitar que meu parceiro tá ali. Não. Deixa eu. Deixa eu diminuir a velocidade. Vamos olhar na manha. Pedir pra descer. Vai, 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 vai. Desce. Ergue as mãos. Aqui meu parceiro tá aqui. Não há mais ninguém no veículo. Vamos pegar ele aqui. Vamos fazer o procedimento e depois qualquer coisa, se não tiver nada, nós libera ele. Apesar que é preciso, nós vamos ter que fazer bastante coisa aqui. Teste de bafômetro, porque ele tava batendo. Caramba, bug doido. Movimento nos olhos rápido e involuntário. Aí, ó. Beleza, com a numeração raspada ainda, a pistola ainda. Verificar aí o QRA dele. Eu ia levar ele lá na minha viatura pra gente nós mesmos prender, mas não vai dar certo. Então vamos solicitar um transporte aqui. Fica de joelho aí. Meu parceiro vai ficar ali? Eu acho que vai, né? Vai, ela ficou lá. Enquanto isso, eu vou verificar o carro. O emplacamento dele. Target vehicle license plate 33 Edward George Henry 756. Target is 104. Nada consta, vamos revistar o carro. Nossa, velho, um revólver também. Maravilha, hein? We've got shots fired at an officer in Hallworth, code 99. All units respond. Bora, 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 bora. Flatbed, assistance required in Hallworth. Deixa eu colocar o colete aqui. Caramba, velho. Caramba, mano. Que ocorrência doida, velho. Olha lá o chefe de barco. Tiro. Nossa, mano. Deixa eu ver aqui o que eu consigo fazer.
Caramba, mano, não conseguiu. Ainda acertaram na minha mão ainda. Mover o corpo. Deixa eu pegar o corpo aqui e tentar mover mais pra cá. É uma Fox, ó. Deixa eu mover mais pra cá. Deixa aqui. Vou tentar fazer os primeiros socorros aqui. Socorrer. Vamos tentar ver se nós conseguimos fazer alguma coisa. Que bagulho louco, mano. Vamos lá. Já era, galera. Não deu. Não adianta nem chamar uma ambulância. Bom, vamos tentar aqui chamar uma ambulância aqui. Os caras com um pouquinho mais de recurso. Parece que não tem nem essa opção. Ambulance. Assistance required in Hollywood. Puxar a viatura lá. A ambulância tá vindo. Armamento aqui, ó. Fuzil. Também de fuzil, mano. Foi cheio de fuzil lá, ó. Pegou bem aqui, velho. Você é louco. Parece que deu certo, olha lá, ó. Caramba, velho. Bom, galera, vamos aguardando aqui. Provavelmente, se eles ressuscitar, nós vamos resolver com essa criancinha aqui. Falhou desse. Esse aqui também vai falhar, que esse aqui tomou bem na cabeça, olha o vidro quebrado. There it is. Don't die on me. Go to hell. Aguarda aí, galera, pra nós fazer um negócio bem legal, né? Vamos. Falhou também, os dois foi a óbito. Ainda bem que a polícia lá conseguiu ser recuperada aí. Vamos chamar o IML. Agora vai lá falar com o chefe de barco ali, que é meu parceiro. Ah, foi lá falar com o outro. Falou com... IML foi acionado já. Vista esse carro aqui pra ver o que tinha dentro dele. Uma camisa, como eu. Escrito na caneta, várias latas de spray. Deixa eu tirar minha viatura pra ambulância sair. Target vehicle license plate, approach with caution. Vai ser recuperado já aqui.
ter que já solicitar o guincho. Flatbed, assistance required in Hollis. Ele já pelo QTH, ó. Ainda bem que minha pontaria foi boa, hein? Ó, o veículo já foi recolhido pelo guincho. Um que por sinal é barbeiro. Tá indo pro frio. Beleza, maravilha. O importante é que a Fox lá foi socorrida, né? Torcer pra não dar mal, né? Mas deu pra ver ali que ela descentou, fiz a primeira tentativa de socorro. Depois fui lá e fiz a segunda tentativa. Segunda não, depois fui, chamei a ambulância e eles fizeram a segunda tentativa, onde logrou êxito aí. Agora vamos. Bom, então aqui já terminou, o policial vai ficar ali. E aí vamos retornar, galera. Nosso patrulhamento. E aí retornamos para nossa última ocorrência aí. Pessoal, já estamos com a nossa última ocorrência em mãos. Aparentemente um caminhão de dinheiro roubado aqui, ó. Pinote. Já era. Vamos lá no acompanhamento, já tô vendo na minha frente. Essas luzes estão muito fortes, hein? Já. Dispatch, we have the suspect in sight. Prende ele. You are under arrest. Vou checar aqui, ó. Aqui é o maluco, ó. Eita, pega. O cara tava cheio de coisa, revólver 38, 15 pedras. Revólver 32, 15 pedras. All units, we've got an ambulance requested in Tatapia Mountain. Units respond code 3. Vou chamar aqui o transporte. Assistance required in Strawberry. Fica de joelhinho.
quem matou o cara lá foi meu. Caramba. Chega desse barulho, tá me incomodando. Bora, bora lá. Tá 2 km, tá andando, né? Então vamos correr um pouco. Vou colocar um pouco de primeira pessoa que aquela luz ali de cima atrapalha um pouco. Como é uma ocorrência de trânsito, fica aqui, ó. É porque tá zoado aqui, né? Não sei pra que esse sinalizador. Tem uma vítima. Tem gente nesse carro, tem gente nesse, vamos ver na caminhonete. Vamos ver se nós descobrimos qual que é os envolvidos. Ah, então provavelmente é caminhonete e. Caminhonete e o caminhão. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Carro aqui, ó, também. Beleza, primeira coisa que nós vamos fazer. Vamos chamar o guincho aqui. Não tem ninguém, carro vazio. 3 carros envolvidos, tem 3 pessoas ali. Vamos revistar só os. Stay there, stay there. Vamos pedir a CNH dele. Thank you. Beleza, vamos fazer um teste de bafão de canirete. Beleza, tá alcoolizada. Esse daqui já vai. Já vamos prender ele. You're mine now. Já vamos aqui também fazer uma revista. Depois nós pegamos os carros e chamamos o guincho. Hold up! Vou pegar ele aqui. Colocar na VTR. Ele aqui, agora vamos checar o outro. Ixi, também parece estar ruim. Thank you. Válida. Beleza, vamos dar um teste aí de bafão também. Beleza, não tá alcoolizado. Ele pro veículo dele. E aqui.
É, aqui eu não consigo fazer nada, nenhuma ação. Então eu vou chamar o IML aqui. Aqui, Vistar Corpo. Está o carro. Deixa eu solicitar um guincho aqui. Flatbed, assistance required in Beleza, o carro era desse aqui, então beleza, vai ser liberado. Ele provavelmente entrou na contramão aí para evitar bater na traseira dos outros. E vamos. Será que dá para revistar o caminhão? Dá. Eita nossa, velho. Olha isso, galera. Maravilha, hein? Então, já que solicitar o guincho. Flatbed, assistance required in Tatavia Mountain. This right here is bullshit. Trânsito liberada. Vamos ver de onde que é a DP. Eita, já vai para um lugar bom ainda aqui. Esse carro aí. Os caras não abrem o bagulho, velho. É, tudo é batendo na frente do carro. Levar o suspeito, passar para outro. E beleza, galera. Assim nós vamos finalizando mais um vídeo. Espero que vocês tenham curtido, beleza? Se curtiu, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. E é nóis, galera. Valeu, falou, um abraço e até o próximo vídeo. E fui!